estado do Piauí também comemora aqui o lançamento do Plano Safra para a agricultura familiar. E é mais do que um Plano Safra, que já vem com um aumento de 20% no volume de recursos, ou seja, cerca de 29 bilhões de reais disponíveis. Isso representa aproximadamente 10 vezes o que foi lá atrás, quando o presidente Lula tomou posse, não é? De lá para cá, nós já crescemos 10 vezes no volume de recursos. Ele é casado, não é, com a agroecologia. Eu acho que tem de novo a inclusão, não é, de habitação rural, do crédito fundiário com o Minha Casa Minha Vida Rural. Eu destaco também a posse, não é, ela hoje praticamente deu posse ao novo presidente, não é, da Agência de Assistência Técnica Federal, que vai se somar com o EMATER no estado, e garante, enfim, a condição de avançarmos, não é, tanto na área da produção como da industrialização, com as compras governamentais, no mínimo 30%. Isso faz com que os estados, municípios, possamos caminhar. Qual era a dificuldade que tínhamos? A burocracia. E as medidas assinadas hoje tiram a burocracia para que o pequeno possa regularizar a sua pequena indústria e vender nas compras governamentais.